vocês querem deixar a sua caminhonete, caminhão, top, igual os carros do Henrique Bocão, só entrar em contato com a Engedismo, a melhor do Brasil. Vou deixar logo abaixo aqui nosso Instagram e nosso telefone para contato. Abraço. Fala aí, rapaziada! Sorreu de novo, doidinho! Hã? Galerinha, tá ligado aí na ação do nosso FH, né? Então, vem comigo, vem pra cá. Já foca na interna do seu caminhãozão, toda feita no couro pra vocês. Olha essa interna, com sonzeira. Galerinha, mais um recado muito importante. Não comprem patrocinados pagos nem Facebook, porque nem Facebook eu não tenho. Só compra aqui no meu perfil oficial, Henrique Bocão, GFM001, com um verificadinho na frente. E o nome do recebedor, Henrique Marcos Moreira de Souza. Então vem comigo, vamos te mostrar de fora. E se liga, galera. É o FHzão, com essa carreta câmara fria, com os pneus tudo novo. Ou a minha 2Xinho, com todos os pneus zeros também, corda, cantoneira e cinta zero. Aí é você que escolhe o cavalo, uma das duas carretas. Então vem comigo. E qualquer uma das duas carretas vai com todos os pneus zero, galera. E não é só a carreta, não. Vem cá pra você ver. O cavalinho também vai com os pneus tudo zero. Só isso aqui com o cabelinho. Eu levo o passado pretinho pra você, doidinho. Ô, meu Deus! E pra você já sair trabalhando e lucrando no seu bolso, além dos pneus tudo zero, o papai vai levar com os tanques cheios pra você, viu? Cheio até na boca, meu velho. Papai vai encher pra você até na boca. E se liga, o que é sonho de muita gente agora vai ser a realidade sua. Você vai deixar de ser funcionário e virar patrão e ainda pegar um caminhão desse qualificado e com suspensão A. E eixo de ônibus, meu patrão. É só pegar e cair no mundo, eu te garanto. Então bora, clica no link, faz sua fezinha, porque só vem quem participa e esse aqui agora é seu. Só tomar cuidado pra não comprar em patrocinado e nem Facebook. Nome do recebedor, Henrique Márcio Moreira Soro. Bora. Bora começar mais um videozinho. Como é que é? Oi. Teve um funcionário aí que pegou, que deixou o eixo fora da balança? O pior é o cara falar que lavou lá de graça. Você tem que degustar da carga pra ver como é que ela tá aí. Mostra lá como tá lá o controle. Hã? Nem cantoneira existe mais. Aí o Elza, o Rick. Vou arrumar uma mangueira pra me poder meu soltar. Sogro, meu sogro. Meu sogro. Não, os para besteira. Hã? Minha filha virar freira. O caçador de prego. Você não avalia ou não? Não. Mostra os alicates. Vou arrumar uma mangueira pra me poder soprar a poeira. Mostra o alicate. Aí, ó. Tem uma, eu tinha um aí, o cara fez o vale, não? Não lá na roda de graça. Se liga, galera, mostrar pra vocês a carrada aí, ó. Você é o quê? É porque eu sou bonzeiro, eu não posso ter um pra tirar. Olha aí. Bonzeiro, né? Olha a carrada aí, galera, ó. Vou chegar mais longe aqui pra me fazer a capa do vídeo aqui, ó. Olha aí, capa do vídeo. Tá bom, aqui. Deve estar em 70 graus. Filma lá os flogueiros lá, ó. Ali sim, bem. Os flogueiros hoje tá até ali, ó. Ó, dá um salve aí, ó. Ó. Mas não, tá sem moral, hein, velho. Ó. Os flogueiros. Ei! Tá... É brincadão aí, todo mundo, ó. Os flogueiros tá pra flogueiro, não. Você tá tirado, hein, velho. Tá pouca ideia. Não vou dar uma buzinada. Não, agora eu vou virar a cama mais também, não. Não, duas vezes? Você é doido? Aí, ó. Galera, o cowboy é carregado de batata, só que atrás tá mais baixo, a frente tá mais alto. 31 mil quilos. 620 sacos. Mercadeiro de ferro. E dá pra curvar, né? Vai chegar assada essa batata já, pelo jeito. Depois de 3 dias ele se propõe abrir. E vai carregar de cenoura. Eu acho. Levando um agrado ali pro meu patrão, né? Eu acho que o voo foi turbulento. De novo, só. Olha lá. Voo turbulento. Tem pouca não. Fecha aqui, ó. Vamos ver se ele sabe. Ô Henrique, e o cara que é vendedor de pendrive e não traz um pendrive? Tá, e o cara que faz adesivo, corta adesivo, tem loja de adesivo, não tem um adesivo pra colar no carro. Não, mas é porque ele. Aquele ali é imprimido, ele não faz imprimido. Vou defender ele. Não, vai defender. Tropa do faz acontece. Ah. Vai defender ele, não precisa deixar a tampa de carregamento. Tropa do faz acontece. Faz acontece. Tropa do faz acontecer, mongol. Vai ter carregamento. Balançar o pescado de Santa Catarina. Partiu. Vai lá na terra dos piá. Partiu, que já vou passando a mão. Vai lá na terra dos piá. Levar um pescado. Bora, meu sogro. Fecha lá a porta. Vai pra porra. Bora, galerinha. Ô, tô passando mal, cara. O mal é sono, rapaz. Sono é sono, rapaz. Vamos se jogar, galera. Eu fiz da Cunha. Para mesmo Bendengas. E
taca. É. Câmera feia de vocês, pneuzão tudo zero, a minha. Os pneus tudo destruído. Olha os gorê, meu pai. Fala, né, que dá pra ir trocar. É. Lá, né? Chama. Então vamos, então vamos. E lembrando pra todo mundo que ela pode ser sua. Quem mais rodou, né? Você, né, boizão? Graças a nosso poderes. Lembrando que ela pode ser sua. Ô, calma aí, galera. Vai lá e participa da ação. Se ele ganhar. Nossa. Imagina só. Meu sonho. Você não podia comprar, não, cowboy. Tá doido, sabe que você vê? Se ele ganhar, você pode ignorar a chuteira. Então ela bora. Pode ser sua. Bora, então. E deixa o likezinho aí também. Inscreve no canal do Arrasta pra cima e poca meu canal. Arrasta pra cima, moral. Fui. Aí, galera, ó. Meia noite. Os meninos tá como? Com horário cumprido. Uhul. Calor. A mãe tá lá quando chegou lá, ó. As... Esqueci. Corta isso aí, editor. Editor, não corta não, que não tá bom. Mas pelo menos ele tá. E o que tá com. O cowboy que tá dormindo desde a hora que nós saímos sexta-feira. Cara. Toda hora ele leva. Ah, dei só um modinho de 20 minutos. O cowboy carregou o que sexta pra subir? Carregou todo mundo junto aí, ó. Carregou batata. Ele veio dormindo sexta. Não, mais uma vez. Acho que vai dar um probleminha de novo. Olha lá. Correu pouco, né? Voltou turbulento, né, amigo? Mas é o carro da casa, né, meu patrão? Aí, ó. Pode ver, ó. Primeiro a chegar aí, ó. E o pai bota certinho. Se nós não chegar, a notícia chega, você tá ligado? Hã? Se nós não chegar, a notícia chega. Morre mesmo? Morre mesmo. Eu não sei que tem. Eu não vou falar. Ah. Eu não vou falar. Você não vai contar o segredo, não? Se quiser ver, vai ver no Instagram, tá lá. Tem uns aí que tentou botar pra acompanhar. Tá dormindo lá no posto fiscal da divisa. Tá com medo. É, rapaziada, então é isso aí, ó. Finalizamos o vídeo mais uma vez aí. Que lugar que nós tá? Ceasa. Barbalha. Juazeiro do Norte, no Ceará. Não é Barbalha, é Juazeiro. Já, do lado. Do lado não, que isso? O cara coloca o cara com o outro. É. Ceasa Barbalha, Perbono Brasil é show. Já vieram aqui? Quem? Seu seguidor. Não, tem seguidor daqui, já aparece. No outro dia eu cochilei 6 horas da manhã, 6 e meia, tá batendo a porta. Ô, louco, vazio? É. Então, dá um bom dia pra ele não estar precisando do café. Eu preciso de um café. Olha lá a coleção de café que tem ali, cara. Ele tá postando corrida. Rapaziada, até o próximo vídeo, então. Próximo vídeo aí vocês vão ver a gente indo pro carregamento. Link lá na descrição do vídeo do caminhãozão aí. Carregamento secreto, que nós não tem ainda. Fui!